oportunidade de diretor comercial da Schaefer, acertei? Quase isso, gerente. Gerente comercial. A Schaefer é um barco totalmente nacional, feito totalmente no Brasil? O estaleiro completamente 100% brasileiro. É, todos os projetos são concebidos no Brasil por brasileiros. E o barco, o projeto é adaptado para o tipo de uso que o brasileiro faz. Então é um barco feito para o clima tropical. Então acho que esse é o sucesso da Schaefer. O brasileiro é impressão minha, mas o brasileiro gosta mais de uma plataforma de popa, um churrasquinho. Exatamente, por causa do nosso clima, né? Você navega quando? Você navega no verão, com tempo bom, ou final de semana, sempre com tempo bom. O que a gente faz a bordo? Você sai, vai para uma ilha, para o barco, mergulha, faz um churrasco, grelha uma lagostinha, um camarão, cerveja caipirinha, som. Esse é o estilo de uso do brasileiro. Então, nossos barcos sempre privilegiam a área externa. Você tem uma área externa muito grande, um bom som, uma boa churrasqueira. Então, isso agrada em cheio ao gosto do brasileiro e por isso que eu acho que é o sucesso da Schaefer. Isso não tem a pronta entrega, né? Se o cliente vem aqui, eu quero comprar esse barco, ele demora, assim, quanto tempo para entregar um barco desse? Que é diferente de carro, para quem está em casa entender que não chega e sai com o carro da concessionária. O que acontece na nossa indústria é que nós temos linhas de produção onde a produção é constante. Vendendo ou não vendendo, eu estou produzindo. Então, o prazo de entrega vai depender da venda. Eu todo mês faço 20 barcos, entrego uma 30 a cada 2 dias e meio. Se a venda for na frente, esse prazo de entrega vai depender de até quando eu vendi. Uma 80 pés, eu entrego 4 por ano. Eu já tenho 4 vendidas. Então o próximo barco a ser entregue é o barco que eu vou produzir e finalizar lá para julho do ano que vem. Se não vender até lá, chegar em julho alguém vier comprar, eu tenho a pronta entrega. Mas até lá com certeza não vai sobrar barco.